For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. E mais uma vez eu tô aqui para mostrar mais uma chácara sensacional. Com certeza é uma chácara que vocês vão gostar, que a chácara é completa em tudo, tá? O acesso é fácil, todo o asfalto, você não vai pegar nada de estrada de terra. Eu tenho fácil acesso aqui para rodovia Dom Pedro. Chegando na chácara é de tirar o fôlego, a chácara realmente é completa. Quando a gente pensa em chácaras, a gente quer tudo que essa chácara tem. Ela tem um pomar com vários tipos de fruta, a casa é clássica, super aconchegante, 3 salas, 4 dormitórios, sendo 4 suítes, uma com uma varanda sensacional. A piscina é grande, em vinil, com hidromassagem, pega sol o dia todo, a amplitude da chácara é muito boa e tem um campo de futebol imenso. A documentação está toda certinha e a proprietária é boa de negócio. Fica comigo até o final do vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Todas as informações eu vou falar no decorrer do vídeo, elas também estarão aqui na descrição. E você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram, tem ótimas opções lá. Bora lá conhecer? E vamos lá pessoal, essa daqui é a entrada da chácara. E quando a gente fala em chácara completa, a gente pensa, né? A gente pelo menos deseja tudo que essa chácara tem. Então, vamos direto para a prévia, eu tô meio escondidinho aqui no começo da chácara, mas vocês vão ver que essa chácara é sensacional, tá? E vamos lá, a prévia aqui é a seguinte, a chácara ela tem 2.000 metros, são 2 lotes de 1.000 metros dentro desse condomínio, o padrão aqui são lotes de 1.000 metros, completo, tá? Tem tudo, realmente, quando a gente fala chácara para lazer, essa daqui é o que a gente busca, tem tudo que a gente precisa. Tem um pomar legal, a piscina aqui, boa, com hidro, pega sol o dia todo, o sol realmente fica bem no meio aqui dos terrenos, então geralmente a gente fala, ah, o melhor sol é o da manhã ou da tarde, não, aqui é o dia todo, tá? O diferencial aqui é esse baita campo de futebol, cara, na verdade daria até pra você dividir ele em dois, fazer um campinho de futebol e ainda uma quadra, mas vai de gosto, eu também achei sensacional esse campo de futebol. A área construída aqui tem 400 metros, a casa é clássica, aquele estilo telhadão e tal, é muito top a casa, tem 4 suítes, uma sala de lareira, sala de TV, todos os ambientes super aconchegantes, super fresquinho, né? O sol, o vento circula muito bem aqui, sensacional. O condomínio aqui você vai pagar em torno de 1.100, né? 500 e pouquinho cada lote. O IPTU você vai pagar aqui 4,5 aproximadamente, total, tá? Total, aí você divide em 10, 12, dá em torno aí de parcelas de 400 e pouquinho. Piscina boa, área gourmet também top, já praticamente integrado com a cozinha. Acesso, a logística da chácara é muito boa. A churrasqueira, forno, fogão a lenha. Então o guerreiro aqui realmente está muito bem servido, o acabamento aqui também é de primeira. Condomínio de fácil acesso, tá? Todo pavimentado, você não vai pegar nada de estrada de terra aqui. Ideal para lazer, apesar que o condomínio tem muito morador, tá? Investimento também, se for o caso, não indico, porque, cara, é uma judiação. Mas você faz muito dinheiro. Se você não se apegar às coisas que eu vou te mostrar, difícil isso acontecer, tá? Porque chácara nem é minha, eu já me apeguei aqui, tá tudo muito bem cuidado. Paisagismo sensacional, tipo, cada detalhe realmente parece que foi muito bem pensado, porque tá tudo no lugarzinho certo. E é isso, então acredito que eu passei tudo. Fácil acesso, tá pertinho aqui, você tem fácil acesso pra rodovia Dom Pedro, condomínio super tranquilo, então você consegue também alugar, mas tem muito morador aqui, eu acho que o ideal aqui seria pra morar ou pra lazer. E é isso. Fiquem comigo até o final do vídeo, que eu também tenho certeza que vocês não vão se arrepender, tá? Pra quem não gosta de vídeos longos, seria isso daí. Pra quem gosta já de vídeos mais detalhados, cara, vocês, é sempre um prazer tê-los aqui comigo.
principalmente se ficarem até o final do vídeo, cara, aqui vocês não vão se arrepender, tá? Eu mostrei uma chácara muito top recentemente, vou ver se eu deixo o card dela aqui em algum lugar da tela, mas essa daqui é compatível, tá? Essa daqui é top também, logística boa, topografia boa, e vamos lá. Então aqui, eu não tenho a porta, aqui já é a casa. Eu não tenho a chave dessa porta, que eu até agradeci porque eu acho que vai induzir, né, eu fazer a logística externa aqui primeiro. E eu acho que é o que vai chamar a atenção de todo mundo. Mas vamos lá. Aqui é a frente da casa, falei que era uma casa clássica e tal. Garagem coberta para dois carros, só que você tem uma rampa aqui que você cabe pelo menos mais uns 4, 5 e mais um carro, um ou dois aqui nessa parte descoberta, tá? A casa é sensacional, eu gosto bastante desse estilo, né? Mais clássico também e tal. O paisagismo não tem como não mencionar. Tem palmeiras, tem pinheiros, vários tipos de fruta. Cerca-viva em todo o perímetro praticamente. Tumberja, que ela fecha muito bem as cercas. E vamos lá. Então eu tenho essa rampa de acesso super levinha, super de boa. Idosos, crianças descem aqui super tranquilo, tá? Pelo paisagismo, né? Eles dão vários pontos de sombra, tá? As palmeiras, os pinheiros, as frutíferas mesmo, igual aqui, ó. Já cheguei numa sombrinha, ó, pinheiro. Eu tô aqui praticamente no meio do dia mesmo. Aqui deve ser em torno de meio dia e meio, quase uma hora. Tá vendo? E o sol. Então, ó, dá uma sombrinha boa. A área gourmet, ela é praticamente uma varanda gourmet, na verdade, tá? Super fresquinha a varanda. Mas vamos lá. Então, acho que a logística melhor vai ficar por aqui. Como o terreno tem 2 mil metros, aqui de pomar, você deve ter em torno de uns 500 metros, tá? 400, 500 metros só de pomar. Tá? Pomar misturado com algumas palmeiras e algumas árvores não frutíferas, tá? A privacidade é legal, tá? Tá vendo? Ó, eu falei, não sei se é todo o perímetro, mas eu acredito que pelo menos esse pedaço todo aqui, ó, a cerca viva, né? É tudo tumberja, ó. Então você tá bem, ela fecha legal. Então a privacidade aqui você tem boa mesmo. Palmeiras, outra palmeira. Isso, só essa planta, cara. Na verdade eu pesquisei até dela dessa semana, mas eu acabei esquecendo o nome dela. Mas é legal. Ó, tem um pergolado pequeno aqui, praticamente um balanço. E vamos para os pés de fruta. Eu tenho um pé de manga grandão, na verdade tem uns dois pés de manga, tá? Aqui tem um, esse daqui já está produzindo, tá? Ó, produzindo legal. Tem um outro pé de manga ali embaixo. É manga ou é lixia? São dois de lixia, tá? Então é um pé de manga, dois de lixia. Mas aqui o pomar é completo. Você tem acerola, ameixa, jabuticaba. Vou mostrar que a jabuticaba tá carregado. Pitanga, laranja, limão, tangerina. E ainda tem alguns canteiros de horta. Então vamos lá. De boa topografia. Eu posso dar a volta. Posso passar ali no cantinho que é bem mais leve. Mas eu vou descer por aqui, ó. E aí, a chácara toda é na grama esmeralda, tá? A grama esmeralda, pelo menos, ela não é a mais cara. Mas ela é a mais procurada. Por quê? Você consegue, vai, você deixa a criança aqui brincando aqui, ela não dá aquela coceira. Tem aquela outra, que eu particularmente nem curto muito ela. Eu gosto da esmeralda mesmo. A outra, que é a mais cara, você deixa, você brinca um pouquinho na grama, ela te dá uma coceira, um negócio meio esquisito. Essa daqui não, de boa. E a esmeralda, ela é o seguinte, ela é bonita, baixa e alta. Nesse caso aqui ela tá bem baixinha. Inclusive o rapaz aqui da jardinagem aqui tá de parabéns, tá? Não sei se ele vai conseguir ver o vídeo, se a proprietária vai ver o vídeo. O pessoal da jardinagem tá de parabéns. Chácara muito bem cuidada, tá? Apesar que eu vim aqui junto com eles. Eles estão na hora de almoço deles, ó. Eles pegou um pouquinho aqui de folha, mas eles estão rastelando tudo. Então se eu tivesse esperado mais um pouquinho, eu teria pegado ela toda rasteladinha. Vocês vão ver a diferença lá do campo. Então vamos lá. Acerola, o pé de manga que eu falei, ó, o pé de jabuticaba, carregadaço, ó. Acho que dá pra ver pelo vídeo aí, né? Não sei. Legal. Aí aqui eu tenho um pé de ameixa também. É época de ameixa, ó, tá carregado. Dois pés de lixia. Aí aqui eu tenho laranja, limão, tangerina, esses menorzinhos aqui. Tem mais uma aqui, certo? Aqui, ó, eu acho que é figo ou fruta do conde, pela folha, tá? Até se eu tiver errado, me corrijam. Pitanga, dois pés de pitanga. Esse daqui tá um pouco mais carregado, ó. Beleza? Outro pé de pitanga,
que mais? Esse daqui também eu não sei pela folha, ó. Não consigo falar pra vocês. Esse é o maior de lixia, gigantesco. E que mais? Deixa eu mostrar um outro aqui também. É época de amora, ó. Isso aqui é um pé de amora. Com certeza ele foi podado pra dar um pouquinho mais de energia pra ele, ó. Tem amora? Tem aqui embaixo, ó. Ó, carregadão também. Os pés são bem cuidados, tá? Estão todos, pelo menos, vivos, ó. As folhas todas verdinhas. Isso é legal, dá pra você ver que o pessoal cuida legal dos pés de fruta. Então tem vários pés aqui, tá? É, diferentes tipos, super top. Então quando eu falei que a chácara é completa, quando a gente fala em chácara, seja pra lazer, moradia, um pezinho de café, é, a gente quer uma chácara com pomar legal, campo de futebol, uma piscina boa, salão de jogos, uma área gourmet top e uma casa aconchegante. É tudo que essa chácara tem, tá? Então, eu sei que eu sempre falo, pô, essa chácara é legal, essa chácara é a melhor que eu tenho. Então, eu não vou falar que essa daqui é a melhor que eu tenho. Ela entra no hall, tá? Dos melhores que eu tenho, mas essa daqui com certeza é a mais completa, tá? Isso em tudo, documentação, acesso e toda a estrutura da chácara. Mas vamos lá. Canteiros, é só dar uma levantada aqui na horta, né? Merecia uns pés de alface, couve, repolho e tudo mais. Ali tem salsa ou coentro e cebolinha. Mas enfim, é isso. Aqui deve ser pêssego. Eu acho que é pêssego, sim. E é isso, pessoal. Em si, um pomar top. E aí vamos lá. Então, esse pomar ele já tá de frente para a chácara. Eu vou passar aqui embaixo do pé de lixia. E aqui vocês vão já se encontrar comigo já, tá vendo? Eu desci a rampa, mostrei aqui a sombra do pinheiro. E aqui, ó, tem um leve lances de escada. Aqui é o motor da piscina, antes que eu passe por ele, tá? Motor da piscina, casa de máquinas e tal. E aí eu tenho esse leve lance de escada, que aí ele vai me dar acesso ao campo de futebol. E aí, cara, aqui no campo de futebol não tem como. Olha que palmeira bonita. O campo de futebol, ele é imenso. Não sei se vocês vão ter essa impressão aí pelo vídeo, ó. Mas ele é imenso. É, lembra que eu falei, ó, esmeralda aqui, o rapaz já rastelou tudo. Olha, parece um tapete, né? Olha que show de bola. E pela imensidão desse campo de futebol, eu falei que dá pra você até dividir esse campo de futebol em dois e deixar uma quadra já montada aqui. Aqui eles adaptaram, ou usa o campo ou usa a quadra. Mas você pode manter isso também, que é show de bola. Ou você pode dividir os dois, aí você fica com um campo de futebol e uma quadra, seja ela de vôlei, alguma coisa e tal, em si. Enfim, né? E aí vamos lá, o campo é imenso mesmo, deixa eu ver se eu mostro um outro cantinho dele aqui, ó. E aqui dá pra vocês terem uma noção também melhor da chácara. Olha o tamanho desse campo de futebol, imenso, imenso, imenso. Então aqui tá, a logística da casa é muito boa, pega sol o dia todo, tá? Então, salão de jogos, piscina, que eu vou mostrar, casa, e aqui o pomar que a gente acabou de conhecer. Então, realmente a chácara é completa. E vamos lá. E aí, até na questão dos ambientes, né, a área gourmet já tá do ladinho da piscina. Isso é fantástico. O salão de jogos, como às vezes faz um pouquinho mais de barulho, o pessoal realmente deixa ele um pouquinho mais deslocado, que é o caso dessa daqui, ó. Aqui embaixo tá o salão de jogos. Então você pode estender aí a questão dos jogos mais tarde da noite, esse tipo de coisa. Isso é legal. E o legal dele aqui também, ó, ele é espaçoso, amplo, tem uma mesa de bilhar, aquelas profissionais, que ela é mais larga. Na verdade ela é maior de comprimento e na largura. Tem uma mesa de pimbolim. E aí é o seguinte, ó, eu abri aqui os toldos, ó, super fresquinha, amplitude legal. Então você tá jogando aqui, você tem essa vista aqui. As montanhas, tá vendo? Aqui do lado é um sítio, até pra ver as vaquinhas lá, né? E aí você tem contato também, caso tenha alguém aqui no campo, você tem esse contato visual, comunicação e tal com as pessoas que estão no campo. Pra você não precisar subir lá pra casa ou pra área gourmet, aqui você tem um quartinho pra guardar algumas coisas e você tem um banheiro. Ó, o acabamento aqui é super funcional, tá? Facinho de limpar, tanto os azulejos aqui do banheiro, quanto os pisos também e do salão de jogos também. Ali é um todo, eu tenho acesso para a área gourmet, já direto por ali, mas eu não vou passar por ali, tá? Vou voltar aqui por onde eu vim. E é isso, dificilmente, né? Pelo menos eu não me lembro agora, eu ter mostrado uma chácara com um campo de futebol desse tamanho, cara. Imenso,
e tudo bem acabadinho, sensacional. Vamos lá, o valor aqui, ele tá muito bom, então você sabe que você vai dar uma olhadinha na descrição, o valor tá compatível com algumas outras que eu já mostrei, tá? E confesso que algumas outras não tem toda essa estrutura que tem essa daqui. E as outras também, uma das opções, é até fora de condomínio. São boas chácaras, mas depois que eu conheci essa daqui, eu vi que essa daqui realmente, por tudo que eu tô apresentando para vocês, o valor tá muito bom. E vamos lá. Voltei aqui para a parte do começo. Aqui tem um quarto de manutenção, né, para você guardar ferramentas, as coisas da piscina e tudo mais, ó. Tem até um espaço legal. E aí agora efetivamente a gente vai para a parte de lazer, né? A parte da casa. Então, ó, eu posso ir aqui pela varanda, que eu vou terminar na área gourmet. Mas vamos conhecer já direto a piscina? A amplitude dela é muito boa. E eu falei que aqui o sol realmente é o dia todo. Ó, a amplitude, que legal. A piscina, ela é de vinil, em torno aí de 4x8. Tem escada de acesso. Ó, escadinha top, vinil novinho. 4x8 e você tem a hidro já com cascata, tá vendo? Ó, não liguei, mas funciona tudo certinho, rock top. E o sol realmente aqui o dia inteiro, com certeza lá para 7h30, 8 horas o sol já tá estralando legal aqui, tá? Você tem espaço de todos os lados, mas aqui na parte da frente você tem um espaço maior, então as cadeiras com certeza você vai colocar tudo aqui. Tem o contato visual com o pessoal que tiver no campo. Ó, tem uma vista legal do condomínio também. O condomínio é bem... É menor, né, dos condomínios que eu tenho. Esse daqui é um condomínio menor, tem quantidade relativamente baixa de chácaras. Isso torna o condomínio mais tranquilo, mais sossegado, tem muito morador. Isso atrai muitos moradores, na verdade, né? E vamos lá. Essa é a casa principal. Na verdade... A casa da chácara, né? Essa daqui só tem essa casa. A área gourmet tá aqui embaixo. Já tem um banheirinho de lado. E aqui em cima, a casa é constituída por quatro dormitórios, sendo quatro suítes, cara. Aí essas casas clássicas, né? Telhadão, cara. Elas têm uma beleza que isso aí ninguém tira. Pode passar os anos que realmente não tira a beleza da casa. Palmeiras distribuídas. Mostrei aqui também. Passei pela areca ali, não mencionei, mas tem. E vamos lá. Então, piscina top, tudo que eu mostrei aqui até agora foi sensacional. Ó, aqui ainda tem cerca-viva também do outro lado, também são tumberjas. O acesso que eu falei para vocês lá do salão de jogos para a área gourmet é essa daqui, ó. O lance de escada, e aí você sai no todo. Ó, fênix, diferentes tipos de palmeiras, né? Sombrinha boa. Tem aquele... Pelo menos daquele lado ali, pomar e tal, então você tá bem afastado da outra casa. Aqui você tá um pouquinho mais próximo, mas tem um corredor legal aqui, tá? Corredor aí em torno de um metro e meio. Do chão, que é sempre bem-vindo também o do chão. E beleza, aqui a gente chegou na área gourmet, ó. Área gourmet ou varanda gourmet, aí fica a critério de vocês. Pra quem tiver aqui nesse ambiente, também tem um lavabo. Então todos os ambientes... Os banheiros realmente estão bem distribuídos aqui. Você não precisa sair do ambiente para usar banheiro. É uma varanda bem fresquinha, bem larga também, ó. Cabem várias mesas. Mesa de madeira maciça. Legal essa daqui, ela foi pintada. Uma cor também ficou bem legal. Um outro banco aqui maciço, ó. E a varanda é super fresquinha, tá? E aí, além disso, você tem essa vista aqui, ó. Vista sensacional. Realmente show de bola. O guerreiro tá muito bem servido aqui, tá? Ele consegue servir bem as pessoas aqui também. Na verdade, a cozinha da casa praticamente vai ser aqui a área gourmet. Tem até um acesso, você só vai usar aquela cozinha ali à noite, alguma coisa. É até uma judiação você não usar aqui como cozinha, né? Ainda aproveitar essa vista que você tem aqui, que proporciona, né? Na verdade, para vocês. E aí eu falei que o guerreiro tá bem servido, porque ele tem um trio completo aqui também, ó. Fogão a lenha, forno de pizza, churrasqueira. O fogão já tá bem posicionado aqui fora, ó. Então realmente você vai cozinhar, vai fazer tudo aqui fora. E aqui, ó, o guerreiro tá na churrasqueira. Ele tem uma pia para ele, um balcão imenso de corte. E aqui é o seguinte, ó, a largura boa, porque aqui o guerreiro ele tá aqui na churrasqueira, ó, churrasqueira padrão.
ele virou o corpo, ele já tá na bancada. Então isso é show de bola, funcionalidade é top. Cabem várias banquetas aqui, então com certeza ele não vai estar sozinho, serve muito bem as pessoas. E é isso, freezer, eu falei que a mesa maciça, né, é uma mesa menor, deve ter em torno aqui de 1,5 metros, quase 2 metros. Duas banquetas legais, tem bastante cadeiras. E aqui mesmo aqui na varanda o paisagismo também não deixa a desejar, tá, ó. Várias plantas, flores, orquídeas e tudo mais. E é isso, aquele acesso que eu mostrei pra vocês antes de vir pra piscina, tá vendo? Então, funcionalidade aqui é sensacional. E vamos pra casa. A casa, ela é imensa, tem 400 metros aqui de área construída. Então, o que já recebe a gente é essa sala de jantar imensa, mesa maciça também, tá? Show de bola. Não é porteira fechada, pessoal. Não é porteira fechada. Os móveis aqui, então, no caso, tem que se negociar à parte. Tem muita coisa rústica aqui também, tá vendo? Armário, tem um outro... quase como um rack aqui de canto aqui, né? E é isso, ó, vários detalhes de adega, banquetas. Então você tem essa sala de jantar, tem essa sala de lareira, né? Mais aconchegante, mais reservadinha aqui de canto. Tem uma TV também, mas a sua sala de TV ela tá aqui em cima. A outra vista que você tem aqui é o seguinte, essa daqui, ó. Olha que show de bola. Então sala de jantar, essa porta me dá acesso para a área gourmet, então eu acredito que você vai usar a sua cozinha lá, mas mesmo assim, ó, que você queira, eu usaria isso daqui mais à noite. Mas a cozinha é completa também, tá vendo? Tem pia, fogão, a geladeira tá aqui, o micro-ondas, você tem uma dispensa boa, tá vendo? Armários, consegui mostrar, consegui mais armário aqui. Essa porta me dá acesso ao corredor lateral e é isso, é uma cozinha mais compacta, porém super aconchegante. E aí você já tá do lado da área gourmet. Então fritura, essas coisas, você vai fazer tudo lá fora. Ó, a outra vista que a gente tem é essa daqui. Casa super fresquinha, pé direito alto, iluminação natural também muito boa. Ó os vidros lá em cima. Isso é sensacional, é sempre bem-vindo. Dos dormitórios, a gente tem 3 suítes lá em cima e uma suíte aqui embaixo. E um quarto para você guardar aqui um quarto para você guardar algumas coisas, né? Igual aqui o pessoal tá guardando bicicleta, boia, violão, ventilador, sempre é bem-vindo também esse tipo de ambiente, né? Esse tipo de cômodo na casa. E aqui você tem um lavabo para quem tá aqui embaixo. E acabei de mostrar que você tem lá fora também na área gourmet, tá? E aí o restante dos banheiros são para os dormitórios. E vamos lá. Então você tem esse lavabo, uma suíte aqui embaixo. Então crianças, às vezes casais com crianças ou idosos. O vento tá me ajudando a fechar a porta aqui, tá? Você tem esse banheiro, ó. Você tem na verdade essa suíte, esse aqui é o banheiro dela. É super facinho aqui o acabamento, os pisos, né? São um pouquinho mais antigos, mas super funcionais. Isso aqui você jogou uma água, puxou, tá limpo. O quarto é grandão, ó. Aqui você tem cama de casal e 2 camas de solteiro. É, armários embutidos, né? Ó. Beleza? Grande, por sinal. E é isso. Tem uma cômoda que você consegue, se quiser, colocar uma televisão aqui, mas você tem praticamente 2 salas de TV. Beleza? Vamos lá. Aí aqui sim, eu vou subir esses lances, né? Aqui tem em torno de 3, 6, 9, 12, 12, 13, 14, mais ou menos, 14 degraus aproximadamente. Tudo num acabamento legal, tudo madeira, bem tratado, por sinal. E é isso, ó, super levinha a escada. Subir. Aí aqui é a sua sala de TV. Essa porta não tem a chave dela, mas se abrir aqui, se eu tivesse aberto aqui as cortinas também, ficaria muito mais claro, tá? Mas tá, já tá com a iluminação boa. Sala de TV, TV grande, sofá grande também. Você ainda tem aqui um pouquinho mais reservado aqui, um outro ambiente que você pode transformar em sala de carteado, alguma coisa. Aqui tá praticamente uma mesinha para tabuleiro, né? Pelo menos eu pensei nisso agora. E é isso, ó. A vista que vocês... Uma outra vista do cantinho. Sala imensa. Imensa, imensa. Você tem vista para quem tá ali embaixo. Ó, a iluminação natural realmente é muito boa. E aqui são as outras 3 suítes. Uma até parece que não é suíte. O banheiro tá bem escondidinho. Fica... até interessante. Tem mais 2 degraus. E aí vamos lá. Então aqui eu já tenho... Vamos começar por essa daqui, ó.
Na parte de cima é a primeira suíte, cama de casal e uma cama de solteiro. Mas cabe uma outra cama de solteiro aqui, tá? E esse daqui é armário embutido e aqui o banheiro dela. O acabamento dos banheiros, eu acredito que são todos iguais, tá? Semelhantes, super fácil de limpar. Curti bastante esse tipo de acabamento. Fresquinho também o quarto, o vento realmente na parte de cima também circula legal. Essa daqui é a segunda suíte. Acredito que essa daqui, eu acho que essa daqui é a menor. Uma cama de casal, um armário rústico e o banheiro. Olha que show de bola. Clarinho, né? E beleza. Então, dois dormitórios. E aí, tenho esse corredor. E aí é o seguinte, ó. Aqui você tem contato visual com todo mundo. Pelo menos na parte de cima. O pessoal que tá lá embaixo, na sala de jantar. Sala de lareira. E aí, vamos lá. Eu tenho uma varanda. Eu tenho acesso aqui realmente pelo corredor, mas eu também tenho acesso aqui pelo dormitório, ó. Esse é o dormitório que não parece suíte. É cama de casal, armário, guarda-roupa aqui planejado. Acredito que se não for, coube certinho aqui no cantinho, né? E aí eu tenho essa baita dessa varanda. Então acredito que esse aqui é o melhor dormitório, ó. Olha o tamanho da varanda. E aí você acorda de manhã, ó, tem uma palmeira aqui que tá escondendo um pouquinho, mas olha a vista que você tem. Vista pra piscina. Piscina é top demais, né? E é isso, ó. Montanhas, o sítio aqui do vizinho. E é isso. E aí eu falei que esse daqui parece que não é a suíte, né? Você olha aqui e fala, não, não é suíte. Me enganou também. Aí você vem aqui, ó. Tá tudo aqui escondidinho, tá vendo? Aí esse aqui o acabamento é um pouquinho mais diferente. Puxa um pouquinho mais pro cinza, né? Mas é isso. Bem acabado, semelhante, todos com box de vidro. Cara, super fresquinho os dormitórios, você dorme de boa. Espaçosos também, os três aqui de cima, quanto os lá de baixo. E é isso, e em si é uma chácara top, tá? É, serve para os três estilos de investimento, moradia, lazer e o próprio investimento, né? Que seria os aluguéis. Mas a chácara tá tão perfeita, que dá até um pouquinho de dó de alugar, tá? Mas se for o caso, se for o seu... O que você tem em mente aí, você vai ganhar muito dinheiro aqui. Então, dando uma recapitulada, só para eu finalizar o vídeo. 2 mil metros de terreno, são dois lotes de 1.000 metros, 400 metros de área construída, IPTU 4.500, condomínio 1.100, são divididos em dois lotes, né? Cada lote 500 e pouquinho. Completa, pomar, a casa sensacional. A gente acabou de conhecer, espero que vocês tenham gostado realmente. A área gourmet também top. O campo de futebol é o diferencial, campo grande. Piscina também muito boa, pega sol o dia todo. E o valor também tá excelente, tá pessoal? A documentação aqui tá toda certinha. O valor tá excelente, então dá uma olhadinha na descrição que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E aqui eu finalizo o vídeo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, que a chácara é completa em tudo. Pomar legal, campo de futebol, piscina grande e casa clássica super aconchegante. Todas as informações estão aqui na descrição. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram. Forte abraço e até o próximo vídeo.